Bom, pessoal, vamos fazer mais uma construção de um dashboard, né? Então a gente vai construir um painel para acompanhamento de evolução de vendas. A gente vai ter alguns requisitos, como indicador total geral e anual, linha do tempo e vendas, vendas por vendedor, top 5 clientes, participação por segmento, top 10 produtos. E aí, a gente definiu aqui também a apresentação de cada um, né? Também temos os gráficos que vamos ter, filtro dentro do dashboard e a origem de informação é a nossa base aqui de planilha de vendas. Então a gente tem data, o vendedor, né? Deixa eu arrumar aqui certinho. Pronto. A unidade federativa, cliente, custo unitário, valor unitário, quantidade de vendas, né? A quantidade vendida, o total, o lucro, o mês, o ano, a região, o estado e a categoria. A gente está trabalhando aqui com três categorias: carnes, grãos e hortifrutis. Então, uma base de dados e vamos construir agora o nosso apoio para de fato a gente fazer o nosso dashboard. O apoio é basicamente unir essas informações de vendas por ano, barra mês, vendas por vendedor e top 5 clientes, vendas por segmento, top 10 produtos. Então, a gente vai fazer isso utilizando tabela dinâmica. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou selecionar todo o meu intervalo de dados aqui. Então, a gente tem um pouco mais de 14.400 e poucas linhas, né, de informação. Vamos inserir tabela dinâmica. E aí, base vendas. Eu vou querer que ela tenha uma planilha existente. E eu quero que ela comece aqui pelo A4, ok? Bom, aqui eu vou clicar em OK. Essa referência de destino não é válida. Ah, ok. Deixa eu colocar aqui novamente. Não está deixando. Ah, aí sim. Agora deixou. Bom, está trazendo as informações. Tem um pequeno lagzinho aqui. Eu vou trazer aqui para as minhas linhas o ano. Que okay, então, ano. E o meu total, né? Que é realmente a minha informação de vendas. Aqui eu vou vir em configuração do campo de valor, formato do número, vou colocar como contábil e aí sem nenhuma casa decimal. Vou clicar em OK. Ele vai trazer novamente aqui minha informação certinho agora. Vou vir em opções da tabela dinâmica e vou tirar esse ajuste automaticamente de largura e preservar essa formatação aqui. Tirar essa preservação para não dar nenhum erro no nosso dashboard, ok? Então, primeira informação a gente tem. Eu vou criar aqui agora um espelho dessa minha informação que vai ser usada lá dentro do dashboard. A construção do espelho vai ser basicamente refletir o que a gente criou ali em cima, né? Então, mencionei aqui a célula B5 e B6, né? Então, mesma coisa para cá. Arrastar aqui para baixo. Vou pegar aqui esta informação e vou fazer uma análise rápida. Deixa eu ver aqui como é que tá. Primeiro, vou fazer o seguinte. Deixa eu ver aqui. Ele não trouxe outra informação, então peraí. Pronto, agora são diferentes aqui. E aqui eu vou deixar sem casas decimais. Opa. Deixa eu analisar. Mais formatos. Contábil, zero casas decimais, tá. Ok. Aqui eu vou pegar uma análise e vou fazer aqui essa análise rápida. Então, em 2017 meu volume de vendas foi maior, né? Vamos trazer um tema, né? Inserir aqui, deixa eu ver se eu tenho. Dados, deixa eu ver aqui. Revisão, exibição. Tema. Tá. Vamos usar esse tema aqui então. Deixa eu ver os outros aqui.
Esse aqui, vendas por vendedor, né? Tá bom. Aqui eu vou trazer um valorzinho. Tô usando uma palheta aqui. Esse aqui tá ótimo, sim. Então, tá aqui o nosso espelho ano, né? Que vai ser usado lá dentro do nosso dashboard, ok? Então, vamos para a próxima tabela. Bom, pessoal, dei uma arrumada aqui e se eu fosse criar cada tabela dinâmica aqui com vocês, ia durar muito tempo e o vídeo ia ficar muito longo. Mas vou explicar o que eu fiz. Basicamente, eu peguei aqui vendas. A gente tem os campos vendas por ano barra mês, vendas por vendedor, por top 5 clientes, vendas por segmento e top 10 produtos, certo? A gente está fazendo a nossa construção com base em tabelas dinâmicas. Então, o que que eu fiz? Quando você seleciona uma tabela dinâmica e vem aqui em analisar, eu peguei aqui e vi em opções, renomeei aqui, ó. Vamos renomear essa aqui. Essa aqui é a nossa ano, tabela dinâmica ano, ok? Essa aqui é a nossa tabela dinâmica ano e fim mês. Essa aqui é a nossa tabela dinâmica. Eu vou colocar aqui vendedor, ok? Vendedor. Esse aqui é a nossa tabela dinâmica. Clientes. E essa aqui é a nossa tabela segmento, né? Então, vem aqui opções, ó. Segmento. Vem aqui opções. Tabela dinâmica. Produtos, ok? Então nós temos aí uma, duas, três, quatro, cinco, seis tabelas dinâmicas. E aí o que eu fiz foi renomear o nome das colunas aqui de cada uma, né? Você vem aqui em lista de campos. O que vai mudar de uma para outra é de fato as linhas, né? Então aqui ó, tem o vendedor pelo total. Lembrando que eu cliquei aqui, vi em página inicial, classifiquei do maior para o menor. Então vocês veem que elas estão ordenadas, ok? Isso para vendedor, isso para cliente, para segmento aqui e para produtos, né? Top 10 produtos, ok? Bom, aqui em produtos eu fiz outra coisa. Eu adicionei a outra coluna de total, vim aqui em configuração de campos, mostrei os valores como percentual do total geral, para a gente trazer aqui a porcentagem de cada valor que contenha aqui, ok? Bom, com isso nós já conseguimos montar o nosso dashboard. Bom, pessoal, aqui na parte de dashboard eu peguei aqui essa parte aqui, né? De a gente fazer o design do dashboard. Deixa eu alinhar aqui certinho. Bom, como é que acontece? Eu peguei e inseri, né, várias formas, aqui no caso, nessa forma aqui de retângulo de cantos arredondados, né? E fui inserindo aqui, ajustando o tamanho delas. Então a gente vai ter aqui a parte dos indicadores, que vão ficar aqui, gráficos também, né? E o que eu fiz aqui no nome foi inserir claramente ali uma caixinha de texto. Nessa parte de formatação, eu usei essa aqui do preenchimento branco, contorno, ênfase, sombra. E na parte aqui do contorno, né, eu peguei e coloquei verde escuro. Poderia colocar um verde claro aqui, deixa eu ver como é que ficaria. Acho que ficaria melhor, né, um destaque maior aqui ao dashboard de vendas. E aí tá, aqui na parte de trás, eu inseri também uma forma grande, né, e coloquei um preenchimento mais escuro, né, então você vai vendo aqui que ele vai se alterando, né. Coloquei um tema mais escuro aqui. E ficou dessa forma aqui o nosso design, né? Aqui eu basicamente fiz um alinhamento, né? Usando a parte aqui de alinhar. Então, distribuir horizontalmente. E aqui eu tentei trazer certinho aqui, alinhado também, tanto a parte vertical quanto aqui também, ó. Então, tá me trazendo aqui de uma forma mais correta, né? Bom, é isto. Vamos ver na próxima parte aqui como vai se dar, o restante, ok? Bom, pessoal, vou explicar para você o que eu fiz aqui
até o momento, né? A gente falou um pouco do design. Aqui eu selecionei e inseri aqui dentro uma caixa de texto, né? E na parte de estética, eu coloquei 18 aqui, a fonte Franklin, e alterei a cor, né, aqui para um escuro, ok? Isso para o título. Aqui no gráfico mesmo, eu cliquei aqui, selecionei apoio, né? Como se fosse uma fórmula aqui mesmo. O que que eu fiz? Coloquei o sinal de igual, vim aqui em apoio e cliquei no total aqui que eu defini, ok? E aí ele traz aqui para mim a métrica normalmente, né? E aí eu só fiz uma questão de alterar o layout, ok? Bom, tranquilo até aí, certo? Essa parte aqui é bem legal, porque eu peguei aqui, alterei as cores, ok? Dei um Ctrl C nesse parte aqui, vim aqui para fora do meu dash, dei um Ctrl C, mas aqui eu vou colocar como um colar vínculo da imagem. Por quê? Porque ele vai trazer assim o formato certinho aqui daquela minha parte e conforme qualquer mudança que eu fizer aqui, vai ser alterado aqui dentro também, ok? Então, para esse card foi isso que eu fiz. Aqui na parte de linha do tempo de vendas, como é que eu trouxe esse gráfico para cá? Eu vim aqui, cliquei em inserir gráficos, vim para gráfico de linha. Gráfico linha com marcadores, no caso, dei clique em OK. E aí eu coloquei um Ctrl X e vim para cá e coloquei Ctrl V, ok? Bom, basicamente foi isso. E aí, aqui eu fiz uma série de alterar o layout mesmo, basicamente. Então, defini esse estilo 14 como layout, formatei e deixei o preenchimento sem. Para ele pegar realmente a cor atrás do dash, eu consegui dimensionar essa área melhor para não nenhuma cor afetar. E aí eu vim aqui também em estilos de gráfico e defini a cor como essa aqui mais marronzinha, cor 14 também, ok? Para que a nossa série que ela se destaque melhor, certo? Bom, e aí também aqui na parte dos meus gráficos aqui, essa parte do eixo. Você pode vir aqui, deixa eu tirar isso aqui. Eu coloquei como principal aqui 50 mil como unidades, mas a gente pode também alterar a unidade de exibição, caso seja uma questão. A gente pode alterar para milhares, mil, milhões. Né? Então, pessoal, milhões aqui, vou deixar sem nenhuma aqui por enquanto, ok? Bom, até aí foi essa questão. Eu também coloquei aqui linha do tempo de vendas, né? Como alterar o nome do gráfico e alterar também o tipo, né? Então, Franklin 20 aqui, alterada alinhada aqui no centro, ok? Bom, até o momento foram essas alterações que eu fiz. Vou trazer o restante e em breve a gente vai comentar todas, ok? Bom, pessoal, voltei aqui já com o dashboard feito, concluído. Vou explicar algumas coisas que eu fiz, ok? E que podem te ajudar aí na hora de você confeccionar o seu. A gente viu, né, que aqui dentro da planilha de apoio foi toda construída com base no quê? A gente veio em cada um das planilhas e a gente fez o seguinte: viemos na parte de inserir e inserimos gráficos, ok? Foi isso basicamente que eu fiz aqui dentro da nossa participação. Então, vendas por vender. Por vendedores, só por 5 clientes, participação por segmento, usei um gráfico de rosca. E ali o último gráfico, que era o top 10 produtos, eu usei aqui um gráfico de barras na horizontal, ok? E aí alterando também os títulos, né? Aqui dentro. Então, basicamente eu vim e padronizei. Todos estão em Franklin Gótico 18, para você, se você quiser dar uma olhadinha. Então, todos estão com essa padronização aqui dentro. Então aqui, então tá certinho aqui os nossos títulos. E aqui eu padronizei na cor 14, né? Isso para todos os nossos gráficos aqui dentro. Então, ó, todos estão aqui na cor 14, ok? Bom, para essa parte aqui eu aumentei aqui o nosso rótulo de dados no gráfico de rosca. Então coloquei 11, trouxe um pouco mais para cá. Aqui
Eu trouxe um pouco do tamanho do orifício da rosca, ele estava mais fino, eu coloquei em 50%, né? E coloquei aqui na parte de rótulos de dados, então confirmei, mas ao invés de deixar valores, eu vim em mais opções e coloquei mostrar porcentagem, ok? Bom, basicamente foi essa a mudança. Sem mostrar valor aqui, basicamente a porcentagem mesmo que eu queria. Bom, feito isso, mesmo foi semelhante para cá, então mostrei o rótulo, alterei a cor das séries para 14. Aqui nos gráficos do, desculpa, aqui nos eixos, né, o Y, eu aumentei também o tamanho, então de ambos aqui eu aumentei o tamanhozinho para ficar tranquilo. E aí, olha só que legal isso aqui. Esse aqui está ordenado do maior para o menor. Esse aqui estão o inverso, né? Então, por exemplo, o top 5 clientes, se eu vir aqui e ao invés de vou classificar aqui do maior para o menor, vou colocar do menor para o maior. Deixa eu ver aqui. E pronto, ó. Você percebe que ele também acompanhou aqui a minha alteração. Mesma coisa então para esse aqui, ó. Tenho aqui, que no caso é vendedor, né? Então aqui no vendedor eu posso inserir página inicial aqui do menor para o maior. E você percebe que ele vai acompanhar também do maior aqui para o menor no gráfico, ok? Aqui o que eu fiz? Eu selecionei um gráfico e vi em. Deixa eu ver. Opa! Não, não. Validação de dados não. Fórmulas. Inserir. Isso. Vim na parte de inserir e usei o segmentação de dados. Ok? E aí. Opa, não veio aqui. Deixa eu ver aqui por que não veio. Segmentação de dados. Ah, acredito que já. No momento que eu inseri, ele já meio que vetou essa importância. Vou mostrar. Seleciono conexão uma das partes desse trabalho. Nome estranho, não é isso. Não está permitindo mais eu fazer aqui uma inserção de segmentação, né? Não nessa planilha aqui, deixa eu ver nessa outra aqui. Vamos inserir aqui um gráfico. Vou pegar qualquer uma aqui. E aqui, ó, se a gente vir em inserir, pronto, aqui deu certo, aqui na parte de analisar, né? Então, o que eu fiz lá no gráfico? Eu vim aqui e cliquei, eu analisei lá, por exemplo, região, cliente e vendedor, né? Então, basicamente, o que ele traz para mim? As segmentações, quando eu crio um gráfico, ok? Basicamente, foi esse processo que eu fiz lá no nosso dashboard. E aí, eu trouxe para cá. Né? Ordenei cada um deles. Aqui, por exemplo, ele vem em forma de lista, eu coloquei para ser mais de uma coluna. Se eu colocasse em duas, por exemplo, ó, ele ficaria aqui mais ordenado em duas colunas. Mas aqui eu trouxe para três colunas, para que ele fique aqui como uma forma de botão, né? E aí, agora basicamente foram essas alterações que eu fiz. Você já tem uma análise completa dentro aqui do nosso dashboard. Eu vou alterar mais algumas coisas. Esse aqui ao invés de estar. Tá, deixa eu ver aqui como é que fica 18. Aumentar um pouco mais aqui. Trazer em negrito. Vamos colocar também uma cor. Opa! Uma cor marrom também. A gente estava trabalhando com esse tema, né? Aqui Franklin 18, negrito. Também mesma coisa. Deixa eu. Alterar aqui, Franklin 18, negrito, tudo tem que estar em negrito, pronto. Bom, foi isso. Foi esse o vídeo de hoje, pessoal. E esse foi o nosso dashboard de análise, ok? Espero que vocês tenham gostado, espero que tenha feito sentido. E se ficou alguma dúvida, deixe aí nos comentários, tá bom? Semanalmente a gente está trazendo vídeos de Excel, resolvendo algum exercício, elaborando algum dashboard.
e trazendo alguma análise aí. E caso você também tenha alguma sugestão, deixe aí nos comentários que eu vou estar trazendo posteriormente. E caso queira falar mais rápido comigo, eu deixo aqui no comentário da descrição o meu LinkedIn para você estar me adicionando e me seguindo lá, ok? Bom, espero que vocês tenham gostado. E é isso. Até o próximo vídeo.